Bom dia, meus queridos alunos do sétimo ano, tudo bem com vocês? Estou aqui novamente, professor Rubens, na disciplina de Geografia, né? O assunto da nossa aula de hoje é pecuária brasileira e agricultura. Se vocês seguiram as últimas postagens do Positivo On, né, eu sugeri para vocês na semana passada que vocês fizessem um estudo na apostila sobre o conteúdo de pecuária, os tipos de pecuária e também sobre agricultura no Brasil. Em relação à agricultura, pessoal, eu sugeri o texto Importância do Brasil na Produção Mundial de Alimentos, né, e os fatores naturais que influenciam o desenvolvimento da agricultura, no caso, no Brasil. Ok? Então, eu gostaria de chamar a atenção de vocês em relação à pecuária. Pessoal, vocês viram na postagem do Positivo On que eu gravei uma videoaula sobre pecuária. Né? Na terça-feira, eu postei o conteúdo de pecuária, né, na videoaula, uma breve explicação, né, sobre os principais tipos de pecuária no Brasil, né, suínos, frangos e bovinos, no caso do nosso território brasileiro. Nós temos alguns tipos específicos da pecuária que se destacam. Mas uma coisa que vocês tinham que ter atenção no estudo de pecuária é o conceito de pecuária. Galera, o que que significa pecuária, né? O que significa essa expressão pecuária? É a criação, né, de rebanhos comerciais, de animais com fins comerciais. Eu até comentei isso na live da semana passada, né? Eu lembro que eu sugeri a postagem do estudo do assunto pecuária, mas cheguei a fazer uma introdução com vocês. Então, na página 9 da apostila de vocês, né, vocês têm o conceito de pecuária, ok? A importância da pecuária suína e da avicultura, né, na página 9, né, o destaque da região sul, nós também falamos na aula passada, ok? E a pecuária bovina, né, que é aí o principal modelo de pecuária no Brasil, né, que abrange a maior extensão de terras, né, e os maiores rebanhos. Também comentei sobre a pecuária bovina, né, e os seus três tipos: extensiva, intensiva e a semi-intensiva ou semi-extensiva, beleza? Isso nós já comentamos na live passada, né, foi até uma sugestão de estudo para vocês na apostila. Alguém ainda tem alguma dúvida, pessoal, acerca do tema pecuária, né? Eu abordei na live da semana passada, né? Foi uma sugestão, gravei uma videoaula. Eu acho que está bem tranquilo para a gente entender, beleza? Um tema também da sugestão na aula passada, né, do dia 12, né, do dia 12, das aulas do dia 12, são os nossos estudos sobre agricultura. Tá bom, galera? Em relação à agricultura, eu não comentei nenhuma live. E eu gostaria que vocês prestassem bastante atenção do conceito de agricultura, né, e da importância do nosso país quando no quanto à produção de alimentos no mundo. O Brasil é um dos países que mais produzem alimentos in natura e para exportação, né, para que seja beneficiado pelas indústrias no contexto mundial. Beleza? Então eu gostaria que vocês pegassem a apostila de vocês na página 11, né, que vocês abrissem a apostila de vocês na página 11, para eu dar uma recapitulada, para a gente dar uma revisada no que vocês fizeram a leitura semana passada. Eu sugeri a leitura, né, do tema agricultura nas páginas 11, 12, 13, 14 e uma parte da página 15. Tá? Antes de eu começar a falar um pouquinho de agricultura, eu gostaria de saber de vocês se vocês tiveram alguma dúvida em relação a algum conceito de agricultura. Por exemplo, no texto da página 11, fala de subsídio agrícola, né? Fala de commodities. Alguém aí sabe o que significa subsídio agrícola? Alguém sabe o que significa commodity? Tá bom? Então, são termos que nós ainda não estudamos. Possivelmente vocês têm dúvidas quanto a isso. Mesmo que os subsídios, né, estão sendo explicados naquele textinho complementar
Aqui na página 11, né, naquela coluna laranjinha da página 11, é um pouco difícil entender o que é subsídio agrícola, tá? É um pouco difícil entender o que são as commodities. Então, eu vou falar um pouco desses dois conceitos para vocês, né, que, no meu entender, são os termos que poderiam ou que podem ter gerado, né, maior número de dúvidas. Então, galera, falando um pouco sobre a agricultura brasileira. A agricultura é diferente do extrativismo. Nós estudamos lá atrás, o extrativismo como a coleta, a retirada de recursos naturais do ambiente. A agricultura, né, já é uma atividade econômica ligada ao espaço rural, né, brasileiro, que é o nosso objeto de estudo nesse capítulo 4. A agricultura é uma prática bem diferente do extrativismo. Alguns alunos confundem, mas é bastante diferente. Porque no extrativismo a gente retira os recursos da natureza, né, recursos que já existem disponíveis para nós. Na agricultura, é atividade onde o ser humano cultiva, tá? Onde o ser humano cultiva, onde ele trabalha o solo, ele planta alimentos. Ocorre o plantio, preparo do solo, plantio, colheita e depois ou o consumo próprio ou a comercialização desses alimentos. Então, vocês precisam diferenciar, pessoal, extrativismo de agricultura. Tá? Preciso que vocês tenham clareza, né, quanto a essa diferenciação da atividade agrícola e o extrativismo. O Brasil é um país, né, que durante muitos e muitos séculos, podemos dizer assim, né, desde a chegada dos colonizadores, sempre foi um país com uma forte vocação agroexportadora. Tá? É um país que produzia para enviar para sua metrópole, Portugal. Né? Desde a época do Brasil colonial, a agricultura vem se desenvolvendo e vem se modernizando. Né? Com o Brasil, posteriormente aí ao século XIX, se formando um país independente, né, nós diminuímos um pouco a nossa obrigatoriedade de fornecer produtos agrícolas para a metrópole portuguesa e o Brasil começa a expandir o seu comércio agrícola com outros países. E é assim até os dias de hoje. O Brasil é um país que tem uma grande produção agrícola, tanto para o consumo interno quanto para exportação, para venda de gêneros agrícolas para outros países. Rubens, os alimentos produzidos no Brasil vão principalmente para quais países? Para vários países de vários continentes, Europa, Ásia, América do Norte, né? E os nossos produtos, quando seguem o mercado externo, geralmente eles têm como objetivo serem industrializados. Eles são comprados pelas indústrias alimentícias de outros países para serem industrializados, para serem beneficiados. Ok? Então, são vários os produtos, de exportação do Brasil, né? Nós temos aí soja, milho, café. A carne bovina, no caso da pecuária, né, mas no caso da agricultura, soja, milho, café, algodão, né, o etanol, que é o álcool combustível produzido da cana-de-açúcar, o Brasil também vende para vários países do mundo. E quando a gente fala de exportação de produtos agrícolas, no caso do Brasil, ou de qualquer país que exporta produtos agrícolas, esses produtos agrícolas, pecuários e até mesmo lá do extrativismo, são matérias-primas que seguem o caminho para serem industrializadas. Então, pessoal, essas matérias-primas de exportação, isto é, o Brasil produzindo carne, minério de ferro, né, o aço já beneficiado, e os vários produtos da agricultura, os vários alimentos, quando eles são exportados, eles são chamados de commodities. Ok? Tranquilo, Enzo? Valeu pela participação, Enzo ou Daniel, né? Então, galera, muita atenção nesse termo. Beleza, Dani? Muita atenção nesse termo commodity aqui na página 11. Né? O texto da página 11 fala, no último parágrafo, né? O agronegócio, né, a agricultura comercial de exportação, contribui para a exportação de commodities brasileiras, isto é, produtos que funcionam como matérias-primas no mercado mundial, pois são utilizados para a produção de outras mercadorias. Então, esse último parágrafo da página 11 fala-se em commodities, né, que são o quê? As matérias-primas de exportação, as matérias-primas que o Brasil
vende a outros países. Elas são chamadas de commodities, tá? É uma expressão que foi criada para caracterizar, né, o que um país, né, exporta, principalmente de matérias-primas. É, matérias-primas em estado bruto, em estado natural, como alimentos, grãos, enfim, e produtos semi-industrializados também são commodities. Por exemplo, quando o Brasil exporta, vende a outros países o etanol, o álcool combustível, não é a cana-de-açúcar in natura, né? O álcool combustível, o etanol, vem da cana-de-açúcar. Não é a cana-de-açúcar in natura. Ele já sofreu um certo processo de beneficiamento nas usinas. Então, commodities são produtos, in natura, né, em estado bruto ou semi-industrializados. O minério de ferro em estado bruto é uma commodity. O aço que o Brasil também vende a outros países, as bobinas de aço, por exemplo, produzidas aqui pela ArcelorMittal Tubarão, aqui em Vitória, na Serra, também são commodities, né, porque são produtos semi-industrializados. Isto é, matérias-primas em estado bruto, produtos semi-industrializados que serão utilizados por outros tipos de indústrias. Mas voltando no caso da agricultura, né, as principais commodities agrícolas brasileiras são soja, milho, algodão, né, etanol, que vem da cana-de-açúcar, suco de laranja, né, o suco de laranja semi-industrializado, né, também é vendido a vários países. Então, muita atenção nesse termo commodities. Uma outra coisa que eu queria chamar a atenção de vocês na página 11, né? A importância do Brasil na produção mundial de alimentos. Mesmo o Brasil sendo um grande produtor de alimentos, ele enfrenta muitas dificuldades ao vender esses alimentos para outros países. Por quê, professor? Porque o Brasil enfrenta o tal do subsídio agrícola que alguns países praticam. Muita atenção nesse termo subsídio agrícola aqui na página 11. No textinho, na lateral da página 11, aqui em laranja, vocês têm o seguinte conceito de subsídio. Acompanhem comigo. São incentivos dados, tanto de forma de capital, quanto em facilidade de financiamentos com juros abaixo do mercado. Gente, vocês nunca estudaram sobre isso. É um termo que dificilmente os alunos de sétimo ano vão entender. Então é interessante que vocês façam a leitura do conceito de subsídio, mas eu quero explicar para vocês, de uma forma bem tranquila, bem simples, o que são subsídios agrícolas. Por exemplo, todas as commodities que o Brasil exporta, que o Brasil vende a outros países, alguns países que compram essas matérias-primas agrícolas, ou pecuárias, ou do extrativismo, não interessa agora, né? Não estou falando somente sobre agricultura. Muitos países que compram essas commodities brasileiras, eles também produzem algumas delas. Ah, Rubens, então o Brasil vende para as indústrias, por exemplo, dos Estados Unidos, suco de laranja, por exemplo. Vou dar o um exemplo de suco de laranja. O Brasil vende, só que não é suco de laranja já na caixinha, é o suco de laranja em grandes tonéis, né? Ele não foi totalmente industrializado. O Brasil vende toneladas e toneladas de suco de laranja, né? Milhares, milhões de litros de suco de laranja para os Estados Unidos todos os anos. Vejam que são subsídio agrícola. Os Estados Unidos também produzem suco de laranja, mas muitas indústrias americanas preferem comprar o suco de laranja brasileiro. E aí, professor? E aí que os produtores de laranja dos Estados Unidos pressionam o governo dos Estados Unidos. Chega assim: poxa, governo, vocês estão comprando suco de laranja do Brasil, as indústrias de suco dos Estados Unidos compram o suco de laranja do Brasil e não compram o nosso. Aí as empresas dos Estados Unidos chegam e falam assim: mas o suco de laranja do Brasil chega aqui num preço melhor do que o que vocês produzem. Aí o que que o governo dos Estados Unidos faz? Os produtores de laranja dos Estados Unidos pressionam o governo para colocar tarifa, imposto, no suco de laranja brasileiro. Aí o governo dos Estados Unidos eleva as chamadas tarifas alfandegárias. O suco de laranja brasileiro pode chegar mais caro nos Estados Unidos e as indústrias americanas, ao invés de continuar comprando do Brasil, compram dos próprios produtores americanos. Esse é um exemplo de tarifa alfandegária. É você aumentar o imposto sobre o produto estrangeiro para ele chegar mais caro para as indústrias daquele país comprar dos seus próprios produtores. E o subsídio agrícola? O subsídio agrícola, pessoal, subsídio é incentivo.
Por exemplo, o governo dos Estados Unidos também pode bancar, pagar parte dos custos, dos gastos que os produtores de laranja americano têm. Daí, o suco de laranja dos Estados Unidos fica mais barato do que o brasileiro. A indústria americana compra do próprio país e não compra mais do Brasil. Tá? Isso é muito comum nos Estados Unidos, na Europa, países como a França, né, Inglaterra, eles subsidiam muito a produção interna. O governo paga parte do que os produtores agrícolas gastam para que o produto deles mesmos fique mais barato para a sua própria indústria comprar. E o nosso produto acaba não chegando tão competitivo, a um preço tão competitivo. Então, o subsídio agrícola é um incentivo que os governos dos países, né, dos quais o Brasil exporta, que o Brasil vende, por exemplo, dão aos seus próprios produtores. Lógico que isso vai dificultar a nossa venda para esses países, tá bom? Então, muita atenção no que seria esse termo subsídio, né? Nessa página 11, diz o seguinte, ó, uma das dificuldades que o Brasil tem em vender os seus produtos para outros países é que os governos dos países mais ricos, mais desenvolvidos, dão subsídios aos seus produtores a fim de venderem mais barato. Você dificulta a concorrência, né? O Brasil, ele tem uma característica, pessoal, de conseguir produzir aqui gastando menos. As lavouras do Brasil são muito produtivas, principalmente de soja. E a nossa soja chega, por exemplo, nos Estados Unidos, para a indústria alimentícia americana, mais barato do que a soja plantada dentro dos Estados Unidos. Então, isso, para os produtores de soja dos Estados Unidos, é ruim, porque a nossa soja lá chega mais barata para a indústria deles do que eles mesmos conseguem produzir. Então, o Brasil, nesse caso, de exportação de commodities agrícolas, de matéria-prima para exportação, é um país que tem se destacado no mundo por conseguir vender muito, certo? E mais barato para as indústrias. Ah, por vender mais barato a nossa indústria leva prejuízo? Não. Quer dizer que nós gastamos menos para produzir, então conseguimos vender um pouco mais barato e vendemos mais. Tá? Professor, então o Brasil ele arrecada muito dinheiro com a venda de produtos agrícolas, né? Com as commodities. Não é por aí, né, galera? Infelizmente, produto agrícola, né, bruto, sem estar industrializado, não tem um valor de mercado tão grande. Apesar que nesses tempos de coronavírus, né, com as indústrias de bens de consumo produzindo pouco, o que ainda está segurando, pessoal, a nossa economia são as commodities agrícolas e pecuárias, né, as commodities agropecuárias de exportação. As nossas matérias-primas que nós vendemos para outros países, né, alimentos, carne, produtos agrícolas, grãos, é o que ainda consegue segurar a economia brasileira, para não quebrar de vez. Tá? Então, apesar de não serem produtos tão valorizados, né, com um preço tão alto no exterior, quanto uma venda de tecnologia, né, mas é o que ainda consegue segurar a nossa economia de pé. Beleza? Na página 12 da apostila, galera, então, subsídio agrícola e commodities. Tranquilo? Alguém tem alguma dúvida? Sinalize no chat, por favor. Se alguém não entendeu o que são commodities de exportação e subsídio agrícola. Eu sempre comento com os meus alunos, subsídio agrícola é como se fosse uma mesada que o pai dá para o filho. Interessante. A gente não pode falar esse termo, mas é como se os governos dos países que compram produto brasileiro dessem uma mesada aos seus produtores para que o valor do produto fosse menor e as indústrias daquele país comprassem dos seus próprios produtores e deixassem de comprar no Brasil. É como se fosse uma mesada, um incentivo financeiro. Para que o produto que vem de fora, no caso brasileiro, que entra no mercado deles, não consiga mais ser comprado em grande volume. Tá bom? Então, tem que ficar bem claro para vocês. Beleza? Gostaria que vocês abrissem a apostila de vocês na página 12. Tá? Na página 12. Porque lá na página 11 foi falado sobre agronegócio, galera. Tá? O que é o agronegócio? Quando a gente fala o Brasil como um grande produtor mundial de alimentos, eu vou trabalhar sobre isso um pouco mais à frente com vocês. Tá? Tipos de agricultura. Né? O agronegócio e agricultura familiar. Mais à frente eu vou voltar nesse assunto,
mas eu já queria mostrar para vocês uma diferença, né? Comentar sobre algumas dessas diferenças. O que é agricultura familiar? É aquela agricultura que produz ou para subsistência das famílias dos agricultores ou para venda no mercado interno, no mercado brasileiro, ou em feiras livres, ou em pequenos supermercados. Então, a agricultura familiar é aquela agricultura que produz em menor escala. Já o agronegócio, pessoal, é toda uma cadeia, uma rede em torno da agropecuária comercial de exportação. Por exemplo, se vocês olharem essas imagens aqui, ó, da página 12, tá? Da página 12 de vocês, nós temos quatro imagens que mostram, primeiro, a sede da Embrapa, na Empresa Brasileira de Pesquisas Agropecuárias, depois uma fábrica de máquinas agrícolas, de tratores, no Rio Grande do Sul. A terceira foto, silos para armazenamento de grãos no Mato Grosso do Sul, né, milho, soja, né, grandes construções para armazenar grãos que depois possivelmente serão exportados, vendidos para outros países. E na quarta foto, né, trabalhadores em frigorífico no Acre em 2015, né, frigorífico, no caso de abate de bovinos aqui. Percebam que uma agência do governo que incentiva a pesquisa agropecuária, uma fábrica de trator, uma grande fazenda com infraestrutura para armazenar grãos, na página 12, e um frigorífico, todas essas atividades de pesquisa, fabricação de máquinas, armazenamento e produção, abate de animais, engloba uma cadeia econômica. Uma cadeia econômica que no Brasil é chamado de agronegócio, isto é, uma agricultura e pecuária, uma agropecuária que sai dos limites das propriedades. Prestem atenção na legenda, né, no textinho, embaixo dessas quatro fotos da página 12. Todo mundo acompanhando comigo na apostila. Qual o conceito de agronegócio? O que significa? Ah, professor, eu sei que o agronegócio é relacionado a grandes propriedades rurais que produzem, que têm produtividade e produção de carne ou de alimentos, a agricultura é muito grande, né? São grandes propriedades produtoras de carne ou de alimentos. Beleza. Mas o agronegócio não são apenas grandes propriedades rurais que produzem para exportar. É uma cadeia produtiva, é uma série de atividades econômicas que estão em torno dessa agricultura de exportação. Então, destaquem, grifem embaixo dessas quatro imagens da apostila de vocês na página 12, o conceito de agronegócio. Pessoal, eu vou ler para vocês, ó. O agronegócio envolve várias etapas da cadeia produtiva ligada a gêneros agropecuários, compreendendo os centros governamentais de pesquisa, como a Embrapa, né? A produção das máquinas, o armazenamento de grãos ou processamento de aves ou outros animais para consumo, entre outras atividades. Então, todas as vezes que vocês ouvirem falar no chamado agronegócio, não pense naquelas grandes fazendas que produzem para exportar, para vender para outros países. Pensem em todas as atividades econômicas que estão associadas ou relacionadas com essa agricultura de grande escala, né? Essa agricultura comercial que tem principalmente o objetivo de vender para o mercado externo. Essas propagandas da TV, né, que falam, ah, o agro é pop, o agro é tudo, geralmente vocês veem grandes fazendas, né? Grandes propriedades produtoras de grãos, de frutas, ou de pecuária, né, cujo objetivo principal é o quê? Enviar para o mercado externo. Então, agronegócio são vários ramos de atividades, são várias atividades econômicas em torno da agricultura comercial, da agricultura, de exportação. Ok? Médicos veterinários, engenheiros agrônomos que têm suas empresas ou que prestam serviço para produtores rurais, fábricas de tratores, transportadoras que transportam, né, que deslocam a produção para a indústria. Né, grandes empresas que armazenam grãos, frigoríficos, empresas de pesquisa e assistência técnica, todas essas atividades econômicas envolvem a grande cadeia produtiva chamada de agronegócio. Ok? Então, ó, destaquem
esse conceito de agronegócio embaixo dessas imagens na página 2. Ok? Uma outra coisa que eu gostaria de falar para vocês, galera, é, no finalzinho da página 12 fala-se de balança comercial. Vocês sabem o que é balança comercial? Vocês leram isso na apostila? Pessoal, balança comercial é a relação do que o Brasil compra, isto é, importa, e o que o Brasil vende ou exporta para outros países. Beleza? Então, essa relação é verificada pela chamada balança comercial brasileira. O Brasil compra alguns produtos de alguns países e o Brasil também vende. Tá? Se o valor do que o Brasil compra de outros países for maior do que o valor que a gente arrecada vendendo, a gente vai ter lucro ou prejuízo? Coloquem no chat para mim. Se o valor do que a gente gasta comprando é maior do que o valor que a gente lucra vendendo, será que a economia brasileira vai ter lucro ou prejuízo? Escrevam no chat aí para mim. O que vocês acham? Prejuízo. Só que a gente não fala a linguagem prejuízo. A gente fala o quê? Saldo negativo. Então, se o Brasil começar a comprar muitas outras matérias-primas ou produtos industrializados ou tecnologia de outros países, e quando a gente for vender, o que a gente ganhou vendendo é menor do que a gente gastou para comprar, é prejuízo na balança, é saldo negativo. Então, vocês têm aqui na página 13 um exemplo de quando, né? Isso aí, a nossa economia tem prejuízo ou saldo negativo. Mas e se for o contrário? O que o Brasil exporta, o valor do que o Brasil exporta, vende, é maior do que o que a gente gasta comprando ou importando, nós teremos lucro ou saldo positivo na balança comercial. Então, a nossa balança comercial, ela tem um saldo negativo quando as nossas compras são maiores do que as nossas vendas, assim como se fosse a economia da nossa casa. O nosso país tem um saldo positivo quando as nossas vendas têm um valor maior do que a gente gasta para comprar. Então, muita atenção no finalzinho da página 12 e da página 13 para a gente entender o que é a balança comercial. É a relação, né, das importações, importar é comprar, e das exportações, né, que a gente vende. Né? Então, importação com um valor maior do que exportação, compra maior do que venda, prejuízo, saldo negativo. Né? Exportação maior do que importação, saldo positivo. O Daniel está falando, vimos em história, balança comercial favorável. É exatamente a mesma coisa, Daniel. Saldo positivo na balança comercial favorável. Saldo negativo na balança comercial desfavorável. É a mesma coisa do que vocês aprenderam em história. Beleza, Daniel? É isso aí. Para a gente finalizar, galera, nossa aula de hoje, e eu gostaria de comentar com vocês ainda na página 13, né, que a agricultura, o Brasil ele exporta muitos produtos agrícolas e alguns produtos industrializados também, mas a gente compra muita tecnologia de outros países, e essa tecnologia é cara. Então, em alguns momentos, a nossa balança comercial ela foi desfavorável, tá? Foi negativa. O Brasil luta para tentar vender muita commodity agropecuária, né, muito, em grande quantidade, para compensar o valor que a gente gasta quando a gente importa e compra tecnologia. Né, que tecnologia é caro, produto agrícola é barato no mercado internacional. Então, o Brasil tem que continuar exportando commodity agrícola, lógico, mas tentar investir também em produção de tecnologia, para a gente vender tecnologia. Vender tecnologia é o que dá mais lucro na economia mundial hoje, né? É caro também graças ao aumento do dólar. Exatamente. Se a gente compra tecnologia de fora com o dólar alto, Yarley, aí vai ser ruim para a nossa economia. É isso aí, galera. Estou gostando de ver a interação de vocês, tirando dúvidas. Para a gente finalizar, na semana passada eu também pedi para que vocês fizessem uma leitura, né, de alguns fatores naturais que influenciam na agricultura. Não só no Brasil, mas em qualquer parte do mundo. Será que o solo influencia na produção agrícola? Influencia. Né? Quanto mais desenvolvido o solo, quanto mais fértil o solo, melhor. Né? O Brasil tem solos
bem desenvolvidos para a agricultura, professor? Tem, tá? Mas em algumas partes do Brasil é preciso fazer a correção de nutrientes do solo, a adubação, né, para que nós produzimos mais. Por exemplo, no Sudeste, no Centro-Oeste, temos solos, né, com fertilidade natural muito boa. Alguns solos precisam ser corrigidos com adubação. Mas lá no sertão do Nordeste, o solo já não é tão desenvolvido, chove muito pouco, é mais pedregoso, aquele solo mais raso. Vocês estudaram isso com o professor Peterson ano passado. Então, o solo influencia na agricultura. O relevo, óbvio que influencia, um relevo muito inclinado. Vai ser mais difícil de você mecanizar. Geralmente é uma colheita ou preparo mais manual. Um relevo mais plano facilita a utilização de máquinas. Então, tudo vai depender, pessoal. A agricultura no Brasil depende muito de fatores naturais. Ah, então os fatores naturais, eles determinam. Não, eles influenciam. É lógico que o homem, né, que o homem do campo no Brasil, tanto pecuarista como agricultor, ele consegue se adaptar a várias situações, né? São várias as tecnologias que a gente consegue utilizar. Mas que esses fatores naturais têm um forte poder de influência, isso eles têm. Então, dependendo do tipo de solo, relevo e o clima, é óbvio, né? Um trigo que é plantado lá no extremo sul do Rio Grande do Sul, né, um clima mais subtropical, temperado, né, da zona temperada, o trigo não consegue ser plantado no, na região centro-oeste, né, próximo à região amazônica, que é um clima muito mais quente. Então, dependendo do tipo de clima, algumas regiões do Brasil produzem determinados gêneros agrícolas. Tá? A plantação de sisal, né, de algumas cactáceas, né, de palmas no sertão no Nordeste, ela é realizada porque as condições climáticas lá possibilitam o desenvolvimento de alguns produtos, de alguns plantios específicos, o que não seria possível em outras regiões do Brasil. Então, o clima tem um grande poder de influenciar determinados cultivos agrícolas em algumas partes do Brasil. Tá? Então, vocês precisam ter bastante atenção em relação a esse tema na leitura aqui da página 14, tá, pessoal? Na página 15, né, na primeira parte da página 15, a gente tem um exemplo aqui, ó, da colheita de uva no Vale do São Francisco. Ah, mas o Vale do São Francisco é clima praticamente semiárido, professor Rubens. Não é propício para o plantio de uva. Por que que o plantio de uva vem acontecendo nos últimos anos? Devido à tecnologia que os agricultores utilizaram, que era o quê? Tecnologia da irrigação. Até alguns 10, 15, 20 anos atrás, só se produzia uva lá no Rio Grande do Sul, né? Uvas adaptadas àquele clima. Hoje, se produz uva no sertão do Nordeste, no Vale do São Francisco. Por quê? Uvas que foram desenvolvidas para o clima quente dessa região e, principalmente, tecnologias de irrigação das lavouras de uva. Sem essa irrigação não seria possível. Então, o clima influencia. Ô, Breno e Rian, só um minutinho. Não vamos conversar outros assuntos no chat, não. Preste atenção no que o professor está explicando. Então, quando a gente fala em fatores naturais, pessoal, esses fatores, eles influenciam a agricultura. Eles não determinam, não obrigam a plantar só aquele produto porque o clima, o solo é dessa maneira. Não, eles influenciam, né, uma vocação para aquele produto. Mas é óbvio que hoje nós temos tecnologias que conseguem superar, né, um clima mais seco ou um solo mais árido. Bom, galera, então, hoje no Brasil, pesquisa na área da agricultura e pecuária auxiliam algumas regiões que nunca produziram determinados produtos agrícolas a produzirem, tá bom? Então, galera, é isso, né? A nossa última aula, eu pedi para vocês fazerem a leitura da apostila nesses temas, beleza? Fiz uma videoaula sobre pecuária e eu gostaria de saber de vocês se ainda restou alguma dúvida, porque esse é o momento da gente tirar dúvida, como alguns alunos foram tirando, tá bom? Muita atenção, porque amanhã eu vou fazer a postagem, tá, das aulas de hoje, né, que nós teríamos hoje e amanhã, das três aulas da nossa semana, eu vou postar amanhã. Então, vocês ainda vão fazer uma leitura da apostila, né, terão, se eu não me engano, uma videoaula da professora Positivo, falando sobre
Né? Outros temas, ó, para amanhã é modernização agrícola e estrutura fundiária brasileira. Vocês vão precisar fazer uma leitura até o final do capítulo muito atenta. E atenção para a postagem, não é para assistir a videoaula primeiro. É para fazer tudo que o professor pediu, a leitura. Eu coloco sempre observações, tá? Embaixo, lá da minha postagem. O que, que vocês precisam prestar atenção na leitura e destacar na apostila? Aí só no final que vocês vão assistir a videoaula para reforçar tudo aquilo que vocês estudaram na apostila. Bom, e na semana que vem, novamente eu faço essa revisão e vocês tiram as dúvidas. Não precisa fazer exercício para a semana que para amanhã, tá? Não é necessário fazer exercício ainda. Exercício eu vou passar numa aula separada. Tranquilo, pessoal? Nome e turma para facilitar a chamada da coordenação. Ok? Coloquem nome e a turma de vocês para facilitar a coordenação pedagógica para registrar a presença. Né? Agora nós temos aí 50 participantes. Beleza? Vou finalizar a gravação e já vou encerrar a nossa aula de hoje. Bom? Opa, peraí, Eduardo. Pessoal, agora acabou quase. Né? Uma pergunta que não tem nada a ver com o assunto, mas está em conha. O que, Eduardo? Não entendi sua pergunta, Eduardo. Bom, vou finalizar. Ah, não. Estou em Vitória, pessoal. Estou aqui em Vitória. Né? Em isolamento, com cuidado, tá, galera? Então, vamos ter bastante cuidado. Beleza? Galera, fiquem com Deus. Até a próxima aula. E estudem. Estudem e sigam as orientações da Positivo. Bom, valeu, galera. Tchau, tchau.